Puta! Eita, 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 eita! She has the back. She has no pots either. I just gotta flash her W and she'll die if she tries to take a trade with me. So much rise because of the ability to go the Dark Seal, the Corrupting Potion, the Biscuitier. It's Teddy. Oh, special delivery! One v one. One v one. Okay, yo, she wins this. She wins these. What is that damage? Mas é muito bom!
My god, wow, he styled on me. Mais non! J'ai raté un Q au corps à corps. C'est un tu connais pas les petits amis de Game One. Mais what? Mais ça. Ça te traverse? Ah, parce que il y a les petits amis de Game One. Hein. Mais c'est un. Get out, no man, get out. Y'a beau. About to. Right here, right here, right here. Trust me! Boom! 200. Alter! Ach du Scheiße, macht der viel Schaden auf mich. Das Problem ist halt, wenn der jetzt 6 ist, bin ich sofort tot, ne? So, da hat er nicht... Non importa se mi vedono o meno. Ma quando ci puoi stare? Non importa, guarda. Oh mio Dio! Fuck you! Get owned! Outplayed! Bad! Rapaziada, essa da adega, porra, toma no cu! Ó, pato, faz isso aqui, vem cá. Pegou, foi ótimo, pegou, calma, não pega, fica, sai daqui, fica aqui. Boa, aí, vai! Gostei disso. Calma, vai, W. Ô, não! Não pula em mim, não pula em mim, calma. Bota aqui. Boa. Pegou, aqui, gente. Dale, vai. Tá, você. Pegou. Ah, até eu sei fazer essa gameplay. Pegou. Ah. Aqui ó, deixa eu ensinar, vou ensinar. Não dá não, não dá não. Pegou, não. Pegou, vai, pegou. Que? Oh, aí! Na moral. Ah, também fiz. É muito ai. Difícil. Tô mesmo,真抱歉啊，真抱歉啊，鸟，白痴，我就。